Ah! Morri, nem fudendo que eu morri. Velho. Nossa, te prometeram um queijo pra você, jogou igual. Eu ia gimpar o DB, velho, só que daí o panda me deu um downlight. Eu acho que o panda ganha dos dois. Tipo. Caralho! Panda? Panda from Campo Morel? Panda from Campo Morel? Oh my god! Panda from Campo Morel! Dude! Who's also. It's Panda from Campo Morel! Oh! Tira o print? Ah!